A arbitragem autoriza. Natan com o pé direito do Natan. A bola vai embora. Deixa eu apresentar as opções de posição do Farley. Ou melhor, do Felipe. Recuperação aqui do Natan. Partiu pela esquerda. Agora não chega na área, chega para cortar o Douglas Silva. Natan. Fala com o Lincoln. Lincoln fez o gol do Bragantino, o gol do jogo até aqui. Saída do Diego Gonçalves. Natan. Bem em velocidade, sai do primeiro. Natan. Renan. Natan. Vem pra jogada pela esquerda, Cezinha. Da direita ali. Pra jogar o Diego. Bola de letra pro Digão. Digão faz o cruzamento na área. Toca de cabeça do Natan. Chega bem. Renan com o Giandro. Giandro erra. Recuperação do Renan da Lusa. Bola vem pra esquerda. Chega bem o Bruno. De pé esquerdo, arrisca pro gol. Campeões. Girou errado ali. Acabou se complicando o Cezinha. Recuperação do Jobinho. Tentou fazer a finta. Chega bem, cortou o Luan. Jobinho. Jobinho com o Natan. Ali é lance para o Bandeira. Bandeira não marca a falta. Posse de bola é da equipe. Parte. Lá parte com o Natan. Toca um pouquinho mais atrás. Labarte faz a inversão, põe essa bola na área, dominou ali o Natan. Não conseguiu dar a sequência, a bola volta na área. Portuguesa, chega em cima dele o alemão. O alemão ameaçou estourar, não estourou, jogou curtinho, jogou errado. Recuperação do Natan. Adianta a marcação a portuguesa, rouba essa bola Thales, vem aqui na esquerda Cezinha. Cezinha com o Natan, posição é legal, Natan domina, tá na área, tenta fazer a finta, conseguiu o Natan. O árbitro marca pênalti. O Natan foi habilidoso. O Natan foi bem demais ali com o giro. E pra cima dele, o lateral direito, Ivan. O Ivan deixou a perna. E o Natan pra portuguesa, só que não viveu um grande momento. Inclusive teve um jogo que tomou de 6-2 do Paysandu aqui no Canindé. E ele tomou 6 gols no primeiro tempo. Depois daquele jogo ele nunca mais jogou, nem foi relacionado. Vai com você. Diego fez a finta, grande bola do Diego. Uma, duas vezes, finta, jogou pro Natan, cruzamento na área. O time da portuguesa chega bem, você vê de novo. Eu vou... O Natan é habilidoso, hein, Vilarão? O Natan é metido, hein? Já protagonizou o lance da penalidade. Saída pela direita com Alemão. Alemão no Ivan. Na ultrapassagem do Alemão, a bola não chega nele. Recuperação do Cezinha, sai bem o time da Lusa. Já trabalha com o Natan, partiu em velocidade, falta. O Natan também pede cartão amarelo. Já me trabalha com o Ivan. Recuperação do time da Lusa. Já partiu o Natan. Faz ali o giro, domina, mostra habilidade. Joga essa bola viajando na área. Subiu o Renan. Na sequência, a arbitragem não deu. Falta, Felipe, de novo. Chute do Natan. Felipe de novo. Outra grande defesa do goleiro do Bragantino mais uma vez. A arbitragem não deu essa falta do Kaique. Aí o chute do Natan, brilha Felipe. E o Felipe tem um pouquinho de experiência, né? Caiu um pouquinho, esfriou. O Natan pediu que o torcedor da portuguesa faça mais barulho. Já o Kaique segura, põe essa bola por dentro no Renan, no meio de dois. Joga no Natan, Natan tem habilidades. No momento da decisão, de tomar a decisão, a portuguesa volta a falhar. Se manda pela direita o time do Bragantino. Jogada do Ivan. Tentou fazer a finta, girou. Combinadinha sempre do Ivan com o alemão lá. Agora o alemão fez a falta. Giandro veio por dentro, perde o lance, recuperação do Natan. Natan segura, Natan. Apostando na velocidade e no erro da portuguesa. E a portuguesa muito distante, o meio campo do ataque não consegue finalizar. Natan.
Bem de cabeça aqui para cortar o mano. Agora ele ficou cara a cara com o goleiro e perdeu um gol incrível. Já joga Natan. Natan de frente, de pé direito do Natan. Bateu para cima do Maurício. Saída do Ferdinando, faz ali o giro, trabalha com o Natan. Autorizado. Natan põe essa bola na área. Renan de cabeça, a bola saiu. Foi uma falta da arbitragem, dá vantagem. Acabou não tendo a vantagem o time do Taubaté. O torcedor Chia tem contra-ataque da Portuguesa. Bola por dentro, vem o chute. Portuguesa faz o gol do empate, você vê de novo. Os jogadores do Taubaté continuam reclamando da falta em cima do Joãozinho. A Portuguesa pegou a sequência da bola. Moacir recebeu uma pintura de bola do Natan. 33. Chega a Portuguesa pela esquerda, Cezinha. Cezinha trabalha com o Natan. Natan segura, tem falta em cima dele. Falta, partiu o Renan. Natan. Natan se mandou, faz a finta, indo Natan. Já ganhou essa bola do Luciano, segura Natan. Faz a inversão, joga a bola para a direita. Acabou perdendo ali o Kaique. Chega para cortar aqui atrás o Luan Pérez. 3 de acréscimo. Natan, nós vamos a 48. Natan partiu, faz o passe aqui na esquerda. Vem para jogar o Moacir. O autor... Joga com o Diego Gonçalves. Faz o passe na esquerda, quem recebe é o Natan, devolução, Natan chega na área, faz ali a proteção, toca a bola para o Diego, bom momento, dá o toque para o Bruno. Natan, que bola do Natan, para a esquerda, para o Anderson, Anderson fica com a bola, Anderson. Natan, Natan faz ali a proteção, segura, faz a inversão na direita, Cezinha, lista 13ª rodada. Uma vez ali a bola do Natan, põe essa bola na área, chega o Bruno Mineiro, faz o tiro! Diego Gonçalves. Aí o Natan. Labarte passou do outro lado, quem recebe aqui é o Diego Gonçalves. Faz essa bola longa, joga no Natan, posição é legal, Natan segura. Natan faz o cruzamento na área, passa. Volta ali o lateral direito. Labarte. Faz a bola aqui, mostra muita categoria no domínio Natan. Ainda Natan, dá um corte, veio por fora, Natan, pé canhoto, na bola, riscou pro gol, pegou ali. Senhor, eu nasci pra te chamar de Deus, eu nasci pra te chamar de Pai, e andar do seu lado. Senhor, desde o ventre da minha mãe, eu sou povo exclusivo seu, eu sou abençoado, se vivo obediente, mas todo dia o pecado vem, me chama, todo dia as propostas vêm, me chama, todo dia vem as tentações, me chama, todo dia o pecado vem, mas eu escolho Deus, eu escolho ser amigo de Deus, eu escolho Cristo todo dia, já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida de Deus. Mas eu escolho Deus, e eu escolho ser amigo de Deus, eu escolho Cristo todo dia, já morri pra minha vida e agora eu vivo a vida de Deus. Senhor, eu nasci pra te chamar de amor, eu nasci pra te chamar de Pai, e andar do seu lado. Senhor, desde o ventre da minha mãe, eu sou povo exclusivo seu, eu sou abençoado, se vivo obediente,
mas todo dia o pecado vem e me chama. Todo dia vem as tentações e me chama. Todo dia as propostas vêm